a gente quase que hablar castellano agora nesse jornal e olhar com atenção para as eleições na Argentina, que estão marcadas, hein, para o dia 22 de outubro. Os candidatos participaram do primeiro debate neste domingo. O líder nas pesquisas, quem está assim na ponta, é o Javier Milei, que prometeu uma economia padrão europeu em 15 anos. O Sérgio Massa, que é o atual ministro da Economia, diz que vai resolver a crise com a criação de uma moeda digital. E a terceira candidata com mais chances na eleição, a Patrícia Bullrich, chamou de desastre o desempenho de Sérgio Massa à frente da economia. Pois bem, sobre as eleições presidenciais na Argentina, a gente conversa agora com Maurício Santoro, que é cientista político e especialista em relações internacionais. Professor, bem-vindo, hein? Obrigada pela gentileza de conversar com a gente aqui na CNN. Bom dia, Elisa. É um prazer. E parece, assim, que pode haver uma grande, de acordo com a sua, com seu olhar, expertise, que pode haver uma grande mudança no resultado da eleição em relação às pesquisas, por exemplo, que colocam, por enquanto, o Javier Milei em primeiro lugar? Bom, nas eleições primárias, as pesquisas falharam muito. Elas não conseguiram captar, por exemplo, a ascensão do Milei, que teve um resultado muito melhor do que era o esperado. Mas, no entanto, existe um certo padrão, que são esses três candidatos mais competitivos que você mencionou: o Sérgio Massa, o Javier Milei e a Patrícia Bullrich. E os três têm chances muito grandes de chegarem ao segundo turno. Então, provavelmente, né, um desses três será o próximo presidente da Argentina. Mas, sem dúvida nenhuma, depois da sua vitória nas primárias, né, qual foi o candidato mais votado, o Milei realmente tem despontado como o centro das atenções nessas eleições. E no primeiro debate entre os candidatos, que ocorreu ontem à noite, ele foi aquele que monopolizou a maior parte do tempo, com o qual todos queriam interagir, contestar, perguntar. Então, ele é o homem do momento, neste momento, da Argentina. Embora, claro, os resultados não estejam ainda definidos. Quero lhe ouvir, por favor, sobre uma das bandeiras de quem está liderando agora as pesquisas. O Milei tem como proposta dolarizar a economia, né? E ele consegue falando sobre isso, ele segue falando sobre isso, ele é o único que propõe essa medida. Professor, você acredita que esse pode ser um caminho para crescer ainda mais diante do eleitorado? Até que ponto esse tipo de discurso pode convencer de fato os argentinos? Bom, o que significa dolarizar a economia? Isso quer dizer que o país vai abrir mão da sua própria moeda e passar a utilizar só o dólar, a moeda americana, nas suas negociações econômicas. Existem três países na América Latina que fizeram isso: El Salvador, Panamá e Equador. São três economias pequenas e muito atreladas aos Estados Unidos. O caso da Argentina é muito diferente. É uma economia grande, a terceira maior da América Latina, depois do Brasil e do México. É uma economia muito diversificada, com muitos parceiros comerciais. Então, é um cenário muito diferente dessas três outras nações. E há questionamentos técnicos muito fortes se é possível para a Argentina dolarizar a economia. Mas essa proposta tem sido apresentada pelo Milei como uma espécie de bala de prata para enfrentar a inflação muito alta que a Argentina tem nesse momento. E ela é uma proposta que tem encontrado uma receptividade entre os eleitores, porque os argentinos já usam muito o dólar para fazer as suas economias ou para calcular, por exemplo, preços de apartamentos, de automóveis, né, de compras mais significativas. Então, é uma reação dos próprios argentinos a uma moeda que se desvalorizou muito e de uma população que perdeu muito a confiança na moeda, né, no peso argentino. Então, é muito difícil que o Milei realmente consiga implementar o que ele vem prometendo, mas essa proposta faz sucesso entre os eleitores. Professor, o senhor avalia que os eleitores estão mais assim, Milei acaba aparecendo na dianteira, né? Mas eles estão acreditando nas promessas de Milei, tipo assim, admiram Milei ou na verdade eles querem se livrar dessa situação atual? Então, quem propuser algo diferente, disruptivo, vamos com essa pessoa porque o que tem não dá mais. A ascensão do Milei, ela é motivada não só pela rejeição ao atual governo, mas também por uma raiva e um descontentamento muito grande dos argentinos com o sistema político tradicional. Então, se nós olharmos os últimos 15 anos da política argentina, houve um revezamento no poder dos principais partidos, né, do Partido Peronista, do Partido Liberal, mas esses políticos não conseguiram tirar a economia de uma situação muito ruim, não conseguiram responder aos anseios da população. E o Milei tem se apresentado como aquela pessoa de fora da política que
é contra o sistema político como um todo, né? Ele se torna deputado apenas 2 anos, é o primeiro cargo político que ele exerce, e ele fala muito no que ele chama de casta, né? Que é como ele classifica os partidos tradicionais, os políticos profissionais da Argentina. E, novamente, esse discurso tem feito muito sucesso entre os eleitores. Professor, agradeço a sua gentileza, sempre ótimo a gente poder ouvir aqui quem está bem ambientado no assunto e trazendo, né, esse olhar técnico para o debate, para a conversa. Maurício Santoro, que é cientista político e especialista em relações internacionais. Muito obrigada, boa semana. Muito obrigado, Elisa, um bom dia. Obrigado. Os argentinos, portanto, escolhendo o seu presidente.